Are you... Sorry, guys. We're not rescue workers. There's a secret door by the altar that leads underground. But we need to find a way to open it. You want to tell me what's down there? It's better if I show you. Fala galera, aqui é o Tenchu, tô de volta aí com o detonado de Resident Evil 6. Tô aqui no segundo capítulo, na parte da capela. Lembrando que é a campanha do Leon. Essa parte aqui a gente vai estar enfrentando um louco bem chatinho. Vai ser daqui a pouco, ele é uma espécie de chefe aí do game, né? E vai ser tenso de... Ainda mais que eu tô mal aqui, né? Tô sem munição. Pra quem acompanhou o último vídeo aí do Resident Evil 6, eu tomei um pau pro zumbi. Pro zumbi, velho. Tu acredita nisso? Depois... Bom, aqui tem uma ervinha. E também tem um... Pelo menos era pra ter. Ah, tá lá ele, ó. É um spray. Isso é importante pra mim. Não sei como é que tá a minha vida aqui. Eu tô... Quebrado, né? Bom, vou guardar essas ervinhas, vamos ver se vai ter alguma coisa lá em cima. Pegar essa estátua aqui. This isn't just part of the decor. Vamos pedir para nossa parceira Helena ir lá baixar a escada pra gente. Enquanto ela vai lá, vocês chegam aqui no altar da capela, puxam a pistola e lá em cima. Mal de mira, né? Vai pra baixo, tá? Ih, viado, tá na mira aqui, cara. Follow me. Pera aí, deixa eu ficar certo. Aí, mais um emblema de serpente pra gente. Subindo lá. É nessa parte que vocês podem ver que tem vários sobreviventes. E tem uma... Um desafio que a gente pode desbloquear pra gente, que é se conseguir deixar duas mulheres sobreviver. Se não me falha a memória, é isso aí mesmo, duas mulheres. Que é bem complicadinho de deixar, porque aquele bicho lá mata todo mundo, só com o gás. E o complicado dessa parte aqui é isso aí, né? Ele vai largar aquele gás e a gente vai... É, os bichos viram tudo zumbi, aqueles humanos ali. E acabam incomodando aí pra gente escapar, né? E o bicho é muito resistente. Chega a ser apelão. Onde é que tá a porta, cara? Ah, a gente tem que ir lá? Aqui? Esqueci dessa parte. There are stairs under the statue. Beleza, agora a gente tem que subir lá. Quando vocês jogarem aí, primeiro vasculhem ali o altar. E depois subam. Pra não perder muito tempo igual eu fiz aqui. Ah, fala sério, Leon. A gente precisa de duas estátuas, uma para cada lado da catedral. Agora a gente vai ter que caçar outra aí. Aqui dentro de uma salinha. Aí. Na mão. É idêntico ao outro. Something tells me they're not just for show. Não precisava vir até aqui, né? Mas eu gosto de dar uma corrida. You got it. Vai lá, Helena. Are you okay? What the hell are we doing here? Damn it! Tá na mão. Vou liberar uma passagem ali embaixo. A gente vai acabar pegando uma nova arma aqui. Que é o rifle, né? A
ajudar muito pra matar esse chefe aí que a gente vai enfrentar agora. Agora não, daqui a pouco. Let's go. Vocês vão até essa. Vai vir umas estátuas. A gente tem que escapar aí. Apertar o botão de baixo. Aqui. Aí libera a porta pra gente. É uma sequência, né? Ou mais ou menos isso aí, uma sequência. Só cuida pra essas flechas aí não acertarem vocês. Porque sugam um sangue legal de vocês aí. Aqui tem duas. Cadê a outra? Tem uma. Agora que vem duas, depois vem três. Até quatro, não me lembro mais. Vem esquiva aí pra. Just keep moving! My thoughts exactly. Pra poder desviar. Wouldn't want to miss out on all the fun. Observe aqui, vem primeiro, né? E vai. Oh, quase essa. Beleza, tem mais uma rodada aí. Aqui eu também. Aham. Ai, tomei legal aí. Fala sério. Já era, mano, morreu. Tem que ter enchido a vida, foi mal, galera. Na boa, momento noob. Mas tranquilo. This is gonna get a little bit dicey. Vamos lá. Tudo é novo. Lembrando que vocês podem morrer até duas vezes aí pra poder pegar o ranking S. E são 80 inimigos que vocês têm que eliminar aí. Também vai pegar quem é esse. Você acha que isso vai me parar? Só se move! Meus pensamentos, exatamente. Não queria perder toda a fun. Bom que eu venho com vida cheia, né? Até vale a pena morrer. Ah, tomei. Vai, cara de lá. Aí me enrolei aqui pra ajudar, né? Poxa. É. Até que não sugou muito. Deu outro isso aqui. Olha aí, errou por pouco. Que eu ativei de novo o negócio, cara. Essa parte aqui vocês têm que. Ah, não, ao contrário. Beleza, só mirar ali nessa parte que parece um espelho. Libera as portas. Cada salinha aqui tem uma parecida. Essa aqui é lá em cima. Vou mirar pra baixo ali, ó. Libera a portinha, meu querido. Ah, é. Essa aqui é lá em cima. Abriu? Abriu. E essa aqui vocês miram no reflexo. Pera aí, acho que é aqui. Oh, tem um zumbi aqui, rapaz.
tem que... Temos então. Vamos pegar aqui a estátua. Estatueta. Tem uns barril aqui, quem quiser voltar lá pra trás. Só que vai demorar muito. Então eu vou seguir em frente aí. Aqui a gente pega a arma, vocês podem estar. Podem ver que o game indica ali, né? Vou ter que usar umas ervinhas aqui. Combinar. Ah, é. Vou pegar a munição aqui do rifle. Não usem o rifle pra essa parte aqui. Vocês têm que ler também a parede, que é a mensagem que a parede tem. Pra entender que a gente tem que bater nos sinos ali. Thus the true path shall appear. Nothing like a good centuries-old riddle. I have to figure it out. Vamos lá, a gente tem que tocar todos os sinos que tem na rua. Os pequenininhos aqui, os que giram, são os mais fodinhos. Foda mesmo. Vamos ver aqui. Ah, fala sério, cara. Aí. Aqui tem um. Lá tem outro. Foda, o cara não consegue nem ver a mira aqui. Aí. Beleza, tem mais um lá do outro lado. Vai pra lá agora. É lá em cima, ó. E claro, normalmente. Ali vem queixo. Aí, tranquilo. Liberemos todos aí. Vai subir a grade pra gente poder pegar a última estatueta. E vamos embora aqui. Daqui. Claro que antes enfrentando aquele chefe maldito lá. Beleza. Já peguem um rifle. A gente vai usar aqui bastante. Eu tô com pouca bala, isso aí vai prejudicar bastante demais. Mas não dá bola. Antes de vocês botarem a estatueta ali na... A gente tá pedindo pra indicativo ali, né? O negócio tá ali de novo. Só como eu já peguei, não adianta. Tem dois barril aqui. Não deu nada de útil. Bom, nessa parte aqui, galera, cuidem os zumbis. Eles vão incomodar muito aí na... Quando aquele bicho começar a vir, eles vão agarrar vocês. Tem um que tá no chão, os outros vêm pulando. E se agarrar em vocês, suga o sangue aí que não é bom perder aqui. Não deixe o chefe agarrar vocês, porque suga toda a sua... Toda a vida de vocês, deixa em dungeon. E o gás dele, que vai vir agora, que vai acabar lançando de início. Também... Vão deixar somente no início, vão deixar mal de vida. Aí vocês têm que correr. You're asking me? Beleza, só acerta a cabeça dele. É ruim de acertar de início aqui. Corre, meu irmão. Onde veio essa coisa? Corre. Look out for its gas! Vai ir lá pra cima. Ó, lá vem aquele gás dele. Quando ele dá aquele grito lá, é por causa do gás. E lembrem, cuidem. Pra os zumbis, né, que estão sempre vindo.
que é esperto. Décimo dia. Errei na parede. Que eu não sei se causa dano. Ah, vem um correndo. Rapaz, sério? Tem 3 balas mais 7 no pente. Aqui tem muito zumbi. Tentem manter ele aqui em cima. Foi a melhor chance que eu tive de deixar as duas mulheres ficarem vivas. Porque elas estão lá embaixo, né? Então melhor bastante. Ah, vai dizer que o cara subiu, desceu, cara. Que merda. Vai subir aqui de novo. Importante ele não largar aquele gás, que é a única coisa que mata. Vai vir em mim. Ah, mas aqui não deixa ele largar o gás de 6 e nem naquele de mano. Aí quando eu erro o tiro, como eu acertei no peito dele ali, eu largo uma espécie de espinho. Ah, merda, meu. Que doido. Ah, vai, vai. Morreu, meu. We have to do something. Everyone, run! Cadê aí, mulher? Aí. Deita, deita, deita. Nem fiz efeito nele. Esses tiros nele. Nem sei se eu tenho mais tiro aqui também. Acho que não. Acabou. Só na 12 pistola. Mas o que tiver aí. Ah, ele largou o veneno dele. Esse gás maldito. Já era. Os humanos morreram tudo, né? Pra ajudar. Escapei dos espíritos. Aí, caiu no chão. Não, minha querida, não faz isso. Morreu fogo, vai lutar. Isso eu gosto. Sai daqui. Vou procurar minha vida aqui. Ele tem um. Já era. Já era, mas não sei o que. Ah, fala sério. Enche de bala, esse bicho é maldito. É, perdi meus humanos. Mas é tenso assim, eu consegui deixar só uma mulher viva. Morta? Cara, eu tô errando todos os tiros, né, mano? Aí é agora. Não tem mais bala. Olha a pistola então. Tranquilo. Bala de 12. Porque ele morre. Tá pedindo pra morrer.
Olha o zumbi ali. Ah, fala sério, cara. Errei o golpe. Me mata. Me mata. Ficar no velho. Tá vendo? Faz essa parte aí, meu querido. Tá bom. Acabou no empate, que legal. Fogo ganhando. E agora? E aí, galera. Depois de muito tempo, o jeito mais rápido que eu vi de matar ele foi na Magna, né? Que é no tiro 2, ele ela cai. Só que a Magda a gente só pega lá no terceiro capítulo. Então é fora de questão, né? Meus humanos morreram tudo. Não fui tão galo aí pra deixar eles vivos. Vamos catar as munição aqui, porque eu tô mal de munição. Vamos ver aqui o que tem. De 12 eu tô sem nada. Lá em cima também não ficou nada. É isso aí, galera. Quem curtiu o vídeo, ajuda aí na divulgação, clicando em gostei, favoritando o vídeo, aí vai ajudar bastante o canal. Deixe seu feedback aí sobre o vídeo. E a gente se fala aí no próximo capítulo dessa série. Valeu, galera. Até o próximo vídeo. Fui. All right. Ready? Yeah.